Obrigado de ter vindo, tá? Um músico de excelência como você, tá? Sou seu fã, primeiramente, curto muito os seus trabalhos, sua, né? E seja bem-vindo, fique à vontade. Obrigado, eu que fico honrado, eu que agradeço pelo convite, muito feliz de estar aqui, que sou da, vamos dizer que eu sou da geração mais nova, né? E ouço falar de você há muito tempo, então é uma referência, assim. Que isso? Eu o Ender, meu primo, que toca comigo lá, a gente sempre ouviu falar. Né? Isso, disponível, né, Daniel? Teve como referência, assim, então é uma honra estar aqui junto com você. Os seus tios, eles foram uma influência para você também, né, Daniel? Isso. O Lázaro, o Kleber e o Jair, né? Isso. Eu lembro que o... Eu lembro que o Jair sempre fala, ó, tem uns sobrinhos meus, uns que já estão mexendo com música, e eu sempre, sabe, ouvi falar de vocês, né? A gente ficava, eu e o Ender, eles ensaiavam lá na casa da minha avó, né? Aí ficava eu e o Ender lá, olhando, assim... E trouxe aquela ficava, vontade de Na né? época eu morava na fazenda, né? Eu morei na fazenda, tem meus 10 anos. Aí eu vinha de mês em mês aqui em Araxá, e pus na cabeça que eu queria tocar um dia junto com o Ender lá. Eu comecei minha carreira junto com ele, assim, e tal. Então, junto com ele, a gente lá na casa dele falou, não, vamos virar músico, já vai ser músico. Falou, não, beleza, vamos ser, até hoje eu tô aí. Aí eu fiz a minha família sair da fazenda, da roça pra cá. Pra vir estudar, Daniel, você foi autodidata, você... Você quis procurar uma escola. Quem foi seu primeiro professor de baixo? Eu saí lá da fazenda, eu tinha acabado de comprar meu baixo lá. Só que lá não tinha como eu tocar com ninguém, não tinha ninguém pra tocar comigo, pra fazer aula, né? Meu primeiro professor foi o Rogerinho. Xingu. Isso. Ah. O primeiro professor foi ele. Fiz algumas aulas com ele. Aí eu passei um tempo... Eu pegava os livros do Lázaro, uhum, de harmonia e tal, ficava fuçando lá, ficava mexendo, tentando aprender um pouquinho. Aí depois eu cheguei a fazer aula com o Dinei também. O Dinei do Bess, do estúdio lá. E aí com isso eu fui estudando, tinha o Otávio, foi um cara que me apoiou demais. Vários músicos aqui. Eu também. A gente é tudo grato a ele, assim, porque ele sempre apoiava, sempre dava força. Ele que abriu espaço pra mim lá na escola. Eu comecei a dar aula, eu tinha 16 anos de idade. Tocava com ele. Ele me ligou um dia e falou, vem aqui na escola que tem um negócio pra te falar. Eu cheguei lá e me chamou pra dar aula. Mas você já com 16 anos... Já comecei a dar aula lá. Pô, você tem 17, né? Essa cara de menino. 23. 20? Que é isso? Porque eu me lembro, assim, de... Eu nunca tinha visto, sabe, vocês tocar mesmo, assim, sabe? Assim, por falta de oportunidade, né? Mas quem falava muito bem de vocês, falava assim, falava, nossa, cara, tem dois meninos aí que acho que eles vieram nem da galáxia, da Via Láctea, né? Da Andrômeda. Foi o Ulisses, cara. Ah, Ulisses. Falavam muito bem de vocês e... Ah, tô montando uma banda de axé, né, Ulisses? Isso, era o Swing Bala. Swing Bala. E eles sempre falavam, ó, os meninos aí de alto nível, né? Mas eu nunca tive oportunidade. A primeira vez que eu ouvi você tocar, Daniel, foi num casamento que a gente tava fazendo. No Grand Hall, né, com a nossa equipe, o Tocari, né? E o Mama Jama ia começar a tocar depois. Aí eu lembro que os noivos eram meus amigos e me convidaram para ficar na festa. Aí tava aquelas músicas
de, sabe, de recepção, ainda antes do show. Aí entrou umas músicas assim, eu falei, não, agora você mudou as músicas, né? Aí no CD ficou. Na hora que eu olhei pra trás, assim, era a banda. Eu falei, não, mas é esse tocando ao vivo? Falei, que? Aí a banda era o Claudinho. Esse dia era você, o Claudinho, o Andrade. Isso. O Emílio, né? O Emilinho não tava esse não. dia, não. Tava a Jane e o Edenice. Acho que o Emilinho tava, viu? O Emilinho tava? Tava. Ele sentando nesse. Eu acho que esse dia. Ou era o Henrique. Era o Henrique. Era o Henrique, agora que eu tô lembrando. Era o Henrique esse dia. Era o Henrique, não era o Emilinho. E aí o Edenice lá tava. Né, tava cantando. O Denise a gente já, sabe, ele fez vários shows, sabe, Daniel? É, chorava demais, sabe? Quando eu... Você tinha comentado do Ulisses, né? Ulisses. Ulisses foi ele que. A primeira banda profissional que eu toquei foi com ele. Ele, eu sou grato demais a ele também. Eu sempre comento isso com meus amigos. É, o Ulisses foi eu que ensinei a tocar bateria, né? Só pra. Eu sou muito grato a ele. Eu, o Ender e um outro primo meu, o Frederico, o Fred. A gente começou lá. Lembro que ele me passou um repertório assim e falou: ó, tira aí, tantas músicas. Me entregou 40 músicas assim, pra eu tirar numa semana. Eu disse, nossa senhora, suei frio pra tirar as músicas. Tinha 15 anos, eu acho, que eu tinha pra começar a tocar assim. Meu primeiro show foi na exposição aqui. Show grande já, não era uma boate, um barzinho, era um show grande. Subi lá quase tremendo, assim, mas ele sempre me apoiou, me deu força. Ele me ajudou muito na parte musical e na profissional. De, às vezes, tipo assim, eu tô no palco, não deixar o que cabo tudo bagunçado, enrolar o cabo direitinho. Sempre falava pra fazer as coisas tudo organizadinho, então aprendi muito com ele. Pra mim, o funk, ele tem aquela essência do funk americano lá, entendi. Né? De James Brown, Tower of Power, essa turma, né? Ah. Aí o que vem depois é a evolução, ou... Vai, ou tem, algo, tem evoluído. É, algo que vai aparecer. E o importante é a música, independente se é sertanejo, rock, MPB, jazz, bossa nova, acho que em tudo... Tem algo de bom que dá pra gente aproveitar. Entendi. É, sempre falo com os meus alunos pra não ter preconceito com o estilo musical e tal, porque tudo soma, né? Você mesmo sabe disso. Então eu não vou generalizar que rock é ruim ou rock é bom, porque tem coisa boa. Tem coisa ruim. É gosto particular. O que música é pra você? É minha vida. A vida? Minha vida, tudo. Até minha namorada eu conheci tocando, pra você ver. E aí, Daniel, que conselho que você dá para um baixista que está começando, para um músico que está querendo entrar aí no mercado de trabalho, né? Que está querendo estudar, que caminho deve percorrer? É, eu acho que assim, né, não só para os baixistas, mas para no geral. Músico em geral, né? É, não é, para mim, não é só a questão de dom ali, que a pessoa já nasce com aquilo ali. Também concordo. É, eu acho que tudo demanda dedicação, estudo. É, como eu já tinha comentado, eu dedicado eu sempre fui. Então eu sempre estudei muito. Se eu tenho um show pra fazer, eu tento dar o sangue ali pra tirar o repertório, sempre fazer o show direitinho. Então eu acho que pra uma pessoa que tá iniciando, ela procurar alguém que vai ajudar ela, vai direcionar ela bem, que seja um amigo que toque, um professor. E tem que dedicar, tem que estudar. Pra quem quer viver profissionalmente disso, eu acho que
que o importante é a dedicação, é a força de vontade ali. E música também não tem fim, né, Daniel? O aprendizado, a música, ela tá sempre renovando. A música, ela não tem fim. Ela não tem fim, não adianta. Não, não dá pra você abraçar não vai ver, o mundo. Você vai ver todos os estilos da sua vida, né, cara? Não dá pra você abraçar o mundo e querer fazer tudo. Eu até discordo um pouco de, às vezes, as pessoas falam assim, ah, tal pessoa é o melhor baterista da cidade. Também. Tal pessoa é o melhor. Não tem melhor, né, cara? É cada um na sua. Por exemplo, eu posso dar aula pra esse aluno meu que eu te disse. Eu dou aula pra ele. Ele é meu aluno. É, e às vezes ele, eu vou fazer um show lá na banda dele, ele tocando fica melhor do que eu. E mesmo eu sendo professor dele. Mas às vezes é mais a... Isso eu sempre falei isso, porque como esse exemplo, né? Às vezes eu vou tocar, o show dele fica melhor do que o meu e eu sou professor dele. Uhum. Então eu acho que isso é muito relativo, né? Acho que não tem ninguém melhor do que ninguém. Não, não tem não. E cada um fazer sua parte ali que dá tudo certinho. É, Daniel Souza. Daniel Souza é um nome artístico ou ele é da sua família, Daniel? É da minha família. É da meu sua nome família? Mesmo é bem grande. É grande? Daniel Marcos de Souza Marins. Ó. Oh. Aí eu dei uma encurtada. É um texto, nele, né? É um texto. Quase uma bíblia. Aí eu dei uma encurtada nele, que senão... Virou Daniel Souza. Cabrei no cartão. Você é uma referência, Daniel, como baixista, né? Eu ouço muito até fora, sabe? Né? A gente ver o que você faz, a gente sabe, tem muita gente que fala bem de você, mas é, cara, eu não te conhecia, né? Eu via você quando, sabe, a gente passou a sabe, trocar mais informações. Eu fiquei sabe, muito admirado com a sua humildade, cara, como pessoa, sabe? Você é um cara que sabe, assim, sabe, pelo tanto que você toca e o que você faz, às vezes as pessoas chegam, nossa, não vou aproximar do cara, não, o cara é assim, sim, assado. Mas quem te conhece, assim, na realidade, você é um cara bacana, humilde, de boa procedência, que a sua família, todo mundo é gente boa, né? Tirando o Jair Jacaré, que tava mordendo todo mundo. E sabe, é por isso que você tá fazendo esse sucesso todo, cara, devido a essa seu carisma como pessoa, né? Você tá de parabéns. Me conta aí, sabe, algum projeto, sabe, tá pra nascer, sabe, algum projeto novo seu, um trabalho solo? Eu tenho um projeto que chama WCD Trio, o nome é até legal, o Carlinhos Carvalho, guitarrista, ele bolou. É um trio ele, né, o Carlinhos, e o Ender, meu primo. Aí, W de Wender, C de Carlinhos e o D, né? WCD Trio. Aí a gente já tá com as músicas próprias, pra tá pronto pra gravar. Oh. Só chegar e gravar. Vocês mesmo. Isso. Totalmente autoral. As que não são... as que são cover, vamos dizer assim, que são de outros artistas, a gente colocou nossa cara, mas a maioria é autoral. Bem legal, viu? A turma lá, boa demais, né? Eu sou fã do Carlinhos, do Ender também. É. Mas aí tem esse projeto que a gente tá agarrando lá. Se Deus quiser, agora no finalzinho do ano a gente grava. Então vem os três aqui, sabe? Claro. Mostrar esse projeto, né? Fazer um som, a gente Eu queria agradecer, antes de a gente encerrar também, a minha parceria que eu tenho com a Solês. A Solês. São a equipe, eu conheço o Tarcísio, o pessoal lá. São todos gente fina demais e muito competente. O Tarcísio está sempre falando, ó, manda corda, testa lá, vê o que você me fala. O Tarcísio está sempre tentando evoluir. A marca Solés é uma marca forte, né? Demais. E ele está sempre querendo melhorar e as cordas já são excelentes. A fábrica é aqui, Daniel? Isso. A industrialização das cordas são feitas lá no distrito, né? Isso. No endereço. Isso. Então eu queria agradecer muito as cordas... Realmente são boas, eu já usava bem antes de eu ter parceria, eu já usava há muito tempo. Uhum. Então, só falar que vale a pena, viu? É isso mesmo. Daniel Souza, obrigado, muito obrigado, viu? Meu amigo, viu? Volte sempre, né? Aqui no planeta a gente vai, né, estar sempre em contato. Vem aí com o trio para você, sabe, mostrar esse trabalho. Mal. É isso aí. Continue, viu? Obrigado. Um abraço, galera.
que música é pra você? É minha vida.